Ah, véi, não, não, isso não, véi, meu Deus. Ô, Renan, o que aconteceu, Renan? Não, mano, furou o pneu do trator, véi. Vixe, Fabi, vai ficar bravo comigo, mano, e agora? Pera aí que eu vou ali, eu vou pegar mais chave ali. Vou pega lá, mano, e tira essa merda daqui também, esse trator aqui, mano, na moral. Tira isso daqui, véi. Então pega a chave. Sai daí, deixa eu tirar esse trator daí, véi. Meu Deus, mano, acabou de comprar o trator e já me furou o pneu, velho, mano. Meu Deus, mano. O que é que eu vou fazer agora, velho? Mano, o que é que eu vou fazer? Ah, meu Deus. Ah, não. Vai pra lá, Não, eu não tô aqui, não. O que deu? Ô, Felipe, o que aconteceu com o Renan? Tô aqui, não. Vem aqui, Renan. Não, mano, não vou aí, não, velho. Não vou aí, não. É que eu vou mandar o real aí. Vem, funcionário. Ei, esse pneu furado aqui. É isso mesmo. Ele tava aí, lascou. Agora pode. Tchau. Tô indo embora, mano. Não. Não vai bater, mano. Como não? Você comprou um negócio ontem. Já furou o pneu hoje, velho. Fica onde? O que você fez? Nada, velho, eu tava trabalhando e furou, velho, eu tenho culpa, mano. Tem certeza? Tava trabalhando mesmo? Não, eu tava lá no pasto, lá, pegando merda de vaca lá, por causa do trator. Não, mano, eu tava trabalhando, velho, meu cuidado, Deus. Tá chegando, então tudo bem, você. Não, então, tranquilo. Eu sei que não chega perto de mim, que eu vou te picar bala, rapaz, Eu vou lá levar a enfardadeira de volta. Faz o seguinte, o Felipe arruma aí pra você, daqui a pouco se vem lá e vamos levar de volta as enfardadeiras, porque elas são alugadas, tem que devolver, tá? Aham, beleza, então. Vambora, então. Vambora. Ô, Felipe, troca aí pra ele aí. Não, mas eu que eu vou? Vou do quê? Não, vocês pegam e trazem a enfardadeira pra gente lá devolver. Não, tá tão beleza. Desengata aí, Felipe, a enfardadeira que eu levo. Tem que devolver a... não, esse aí a gente não pode devolver ainda, porque agora a gente vai ter que estocar os fardos. Depois a gente devolve. Vai estocar. Mas ô, cuida pra não andar muito com esse trator aí, porque senão vai coisar o pneu todo aí, depois tem que comprar outro pneu. E eu não tô afim de gastar dinheiro, não, mano. Não, o Felipe vai trocar o pneu aí pra você rapidinho e você já vem aqui junto na loja, tá? Beleza, eu já tô indo aí. E desliga esse negócio. O Felipe troca o pneu em um minuto, é um minuto pra ele trocar o pneu. Ih, o cara é um ninja. Aqui é borracheiro experiente, né? Aham, borracheiro experiente. Borracheiro experiente. E essa peça que você queria, Fabinho? Como assim? Não entendi. Essa peça aqui. Oxi. Essa mesmo. O que que deu aqui, mano? Ah, não, velho, esse carro vagabundo, cara de pau aqui, velho. Mano, esses carros não enxergam, não, velho. Na moral, não tá vendo que eu tô entrando aqui? Mano, na moral, velho. Sai daí, meu. Meu Deus, véio, esse cara é barbeiro, mano. Pelo amor de Deus. Esse negócio aqui, mano, não aguento, velho. Aí, eu sou barbeiro. Presta atenção, carteira comprada. Cacete, mano. Carteira roubada. Comprada, rapaz! O cara tá vendo que eu tô entrando e fica aí entrando. Ó, mais outro cara de pau ali, ó. Cara de pau. Na moral, velho, nossa, eu tô ficando bravo com esses caras aqui, Fabinho. Vou brigar com eles, mano. Por quê? Ô, velho, os caras é mó barbeiro, mano. Na moral, nossa, velho, Renan. Quê? Renan, já que eles é barbeiro, aproveita e corta o cabelo. Tira a barba. Desde quando tem a ver barba com cabelo, velho? Me explica isso daí, mano. Ué, barbeiro corta o cabelo também. Mas tá falando de barba, não de cabelo, mano. Cabelo é outra história. Então não, mano. Fabinho, o que você deu? Eu comprei um barbeador elétrico. O que você... Não, não quero barbeador, não. Eu uso a Gillette mesmo e foda-se. O que você deu pro Felipe? Nada, a gente tava trabalhando. Traz aí pra devolver a enfardadeira, leva lá ela. Não, onde que eu levo isso? Pega e solta, lá em cima tem aqueles fardos lá. Você pega, solta, tira do trator que eu já vou devolver. Ah, então beleza. Tem mais dois fardos aqui, ô louco. O que que você tá fazendo, Fabinho? Não deixa. Esse aqui ficou preso na minha enfardadeira. Ih, não saiu? É. Não, tem que vir buscar aqui depois. Aí, pronto. Calma aí que não quer devolver. Ô, Renan, você colocou certinho? Põe aí, mano. Olha aí. Ah, agora foi. Pronto, devolveu. Você não apertou o Y pra soltar isso daí, Fabinho. Por isso que ficou esses fardos aí. Tinha que apertar, dava pra tirar? Lógico, velho, meu Deus! Fabinho! Nossa, velho, não, vou ter que te bater, velho. Na moral, eu não sabia. Aí. É que no Farm 15 não dava. Mas o 17, mano, nós tá no 17. No 17, nós tá. Meu Deus. Não deixava. Eu não sabia. Fabinho, eu vou te. Não.
Ah, oh, meu Deus do céu. Porta do quê, velho? Porta do quê? Pelo amor de Deus, eu não consigo desse jeito. Eu não consigo. Vambora, vambora, Renan. Vamos lá. A gente tem que trabalhar ainda. E, galera, hoje, então, a gente vai estar organizando aonde a gente vai deixar, por enquanto, nossos fardos estocados. Porque... Não, na verdade, Renan, a gente tem que ir lá, a gente tem que buscar os animais já, né? Exatamente. Enquanto o Felipe vai lá agora aguardando os fardos, ó, Felipe, tem dois ali. Faz o seguinte, volta aí na loja, Renan. Vamos comprar uma carretinha pra pegar os animais. Vamos lá comprar as vaquinhas. A Mé, a Bé. A Mó. Que foi isso, velho? O Felipe imitando uma zebra. Meu Deus. Ah, zebra? Zebra? É. Nossa. Não, Fabinho, não. Pelo amor de Deus, não. Vudu é pra Jacu, galera. E o bagulho não quer pegar. Pega. Agora grudou. Tá, ô, Renan, assim, a gente vai ter que alugar. Porque a gente não vendeu ainda a nossa colheita. Ô, mas esse então, tratorzinho não vai aguentar, não, velho. Será? Mas não Felipe, você já arrumou o pneu do trator? Já. Olha lá, rapaz. Se furar de novo... Ó, eu vou comprar um peso pro meu trator, Renan. Pera aí, que meu trator tá sem peso. Eu coloquei uns chicletes ali, tampou ali. Tá ah, o cara põe um chiclete... Mano, só... Ô, Fabi... Se furar o pneu de novo, você vai ter que descontar dele, mano. Na moral. Deixa eu datar, Bing. Deixa eu achar o trator aqui, na moral. Ô, cadê o trator? Onde você enfiou ele? Tá comigo, né? Só tô sem. Isso mesmo. Bate aí. Vamos. Meu Deus, vamos, Fabinho. Onde é que fica o transporte de animais? Onde é que fica? Categoria de animais aqui, beleza. Pugou o fardo aqui, mano. Não quer pegar. É lá perto do terreno 27. Ó, Renan, eu vou arrendar, tá? Vou arrendar. Pô, essa pequenininha aí eu me aguento puxar, mano, de boa. Ô, Fabinho. Oi. Pugou o fardo aqui, não pega nem que a vaca tussa. Pega não? Mas não a vaca não tosse. Ela gosta. Ela não pega, vem aqui ver pra tu ver. Deus do céu. Então deixa. Compra uma pequenininha aí pra mim, vai, vai. Eu acho que eu aguento levar esse trator aqui, se não aguentar, peida. Vou arrendar, a gente tá com pouco dinheiro, vou arrendar. Não, não, mas... Ah, arrendar não. Remendar o quê? O pneu já tá remendado com chiclete lá, velho. Tá, agora a gente vai ter que ir lá na fazenda da Mari. Vamos, da Mary, vamos. Sei lá, eu vou lá, eu vou lá trocar umas ideias com a Mari lá, vamos lá. Vamos lá, Mari Sclade. Vamos lá na Mari Sclade. Vamos lá na Mari Sclade lá, mano. Ô, eu vou trocar umas ideinhas com ela lá na que chegar lá, deixa que eu tenho as manhas lá de conversar. Deixa comigo lá. É reto pra lá, né? Eu acho que é. É reto, aqui. É reto. Nossa, depois... ela mora lá em cima, no cafundó do Não, Judas. Mas onde o Judas perdeu a bota, tá ligado? Mas não, pera, o Judas nem chegou lá ainda. Não, mas o Judas perdeu a bota lá, mano. É muito longe. Ô, Fabinho, vai meio devagar aí, que meu trator é meio lerdo aqui, tá ligado? Ah, filho, devagar também chega longe. Bem-vindo, você era, filhão. Meu Deus, velho, vou picar bala nesse trator aqui, velho. Olha o trator que eu tô trabalhando, velho. Na moral. Dá com o trator, será? Ah, meu Deus. Não é, não, Fabinho, não inventa moda, velho. Isso aqui não era truck, velho. Não era truck. Não vai inventar moda que você vai servir o homem que deu picho pro lê. Fabinho? Oi? Eu tô seguindo lá pra fazer. Nossa, velho, que susto, mano. Pensei que tinha caído o TS, velho. Nossa, mano, o cara dá um susto desse na gente, tá ligado? A gente tá gravando do lado, todo mundo fica quieto, ninguém fala nada. Então, obrigado. Obrigado pelo susto, obrigado. É pra ver, então, significa que tem sentimentos. Hã? É. Hã? Ô, louco, tio! E esse buraco aqui no painel do trator? Tá parecendo o buraco de uma bala, velho. Oxi! É pra te enxergar melhor. Aqui, ó, sobe aqui, não, ó. Mas olha aqui, galera. Tem um buraco no painel, velho. Olha ali. Sobe, rapaziada. Eu subi o quê? Eu tô aqui atrás ainda, homem. Uou. Esse trator movido a manivela aqui não vai nem se pôr querosene aqui, velho. Na moral. É, ué. Não vou falar nada desse trator aqui, seu não, Fabinho. Tá na hora de você comprar um trator melhor, hein. Eu tô chegando aqui na fazenda da Mary. Da Mary Sclade. Não, onde que sobe aqui? Deixa eu ver. Direita. Ah, tá. Tem que virar aqui. Cara, eu tô indo pro lugar certo? Deixa eu ver. Ah, tá. Tô. Ó, oh, Fabi, tem certeza que é? É que eu peguei um atalho. Eu vim pelas montanhas. Ah, entendi. É só seguir a estrada aqui, ó. Tipo, dava pra ir lá pelo fundo, mas eu vim pra cá pra conhecer o mapa. Que eu não conhecia pra cá. Aham. Tem como lá pelo fundo, é mais perto. É, mais perto. Só que eu queria conhecer pra cá. Olha só que é bonito. Deixa eu ver aqui no mapa. Pô, tem que dar horinha aqui, mano. Vamos pôr na câmera de fora aqui. Ô, oh, esse riozão aí. Passa por uma ponte muito legal lá, no meio da floresta aqui. Bem louco. Fogante. Fabinho, o que você gostaria mais na vida? Leite. Cachaça. Cheguei na fazenda da Mary.
Mas leite quente, leite frio? Me dê leite. A música que eu fui agora. Meu Deus, velho. Ah, não, velho, não. Fabinho, mano, ó, não faz isso. Vamos comprar o quê? Vamos comprar a vaca? Vou comprar a vaca, então. Vamos comprar a vaquinha. Comprar aí, eu comprei. Vamos comprar várias vaquinhas. Vou comprar 6 vaquinhas, vou pagar... Não, não vou comprar 6 não, Renan. Vou comprar menos. Vou comprar 2 vaquinhas só. Tá muito cara. Tá 5 mil cada uma, a gente só tem 60 mil. Meu Deus do céu, que vaca cara. Meu Deus. Vou comprar 3 vaquinhas. Vai dar 15 mil. Vamos comprar aqui. 3 vaquinhas. Beleza. Já carregou? Cadê minhas vacas? É, mas você tá ligado que tem que... Tem mais um aqui pra comprar, né? Tem. Então, bem por isso que eu falei que eu vou comprar 3 pra cada um. Você leva 3, eu levo 3. Granola. Para ali em cima que eu vou comprar pra você. Vai lá, vai lá. Vai. Parou? Comprei. Nossa, aqui. Isso aqui é vaca ou ovelha ou porco? Não sei, mano. Vem aí, vem aí, vem aí. O que, que você comprou pra nós tá bom. Eu escutei um bode, mano. Eu escutei um... Não. Um bode com... Um bode com... Renan, vem aqui ver minha vaca. Bode velho. Ó, essa aqui tem chifre e a outra não. Meu Deus, véi. Pô, oh, mas as 3 pra mim tem chifre, Fabinho. Não? Ah, é. Verdade. Fabinho tá chegando muita coisa hoje, véi. Bem, vambora, vamos lá. Vamos... Pra onde a gente tem que levar elas agora? Tem que levar lá no curral delas, né, véi? Na onde? No curral delas, véi. Tá, mas elas cantam? Tem um coral? Meu Deus, assim? Véi. Curral! Curral! Não o coral! Que tipo de música que é? Ah, meu Deus, velho. Ah, mano, meu Deus. Coral é de cantar. Curral é onde fica os animais. Os animais. Animais, tá certo. Bom. Animais. Que cantavam. Imagina a banda. Ô, Fabinho, você não entendeu o que eu falei animais, né? Não. É por causa daquele negócio feito de milho também que se chamou curral, mano. Eu falei, como assim? Meu Deus. Não. Que piada merda. Que piada bosta, velho. Não, é sério. É não, mano. Pelo amor, Fabinho. Não, não quero contar piada. Eu vou fazer greve de serviço. Pra onde que eu vou? Olha aí, olha esse vagabundo, cara de pau. O Marco chegou na fazenda que ele não quer trabalhar, velho. Vai reto, vai. Nossa, o próprio dono da fazenda não sabe onde fica o curral, meu Deus do céu, velho. Eu só conheci ela. Eu nem sabia que vaca cantava. Meu Deus do céu. A turma do Júlio. Meu Deus, não, para, velho, para, mano, para, que tá feio isso daí, velho. É a direita agora, a direita? Não, mano, olha no mapa, Fabinho, olha lá no fundo, lá, o desenho da cabeça da mimosa lá da vaca, velho, olha lá, velho. O porco achei. Ô, Felipe, ô, o que você tá fazendo, velho? Meu Deus, outro me passa bem na minha frente agora, velho. Eu acho que achei, a vaca fica lá. Eu mereço que esses caras não vai, eu mereço, velho, eu mereço. Não vai nada, eu pisquei. Ô Felipe, eu vou tá, no meio da rodovia, no meio da rodovia, né? Eu sou carteira comprada. Mas é mesmo. Ah, de mesmo que vai passar. Ah, o que você tá falando aí? O que você tá falando aí, rapaz? Carteira comprada. Falou, filho. Carteira comprada! Carteira comprada! Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá, a carteira. O Felipe, eu tô falando que a carteira comprada, você não acredita? Ô, Fabinho, onde você tá indo, mano? Eu vou subir aqui pela estrada de chão, ó. Vou cortar caminho aqui no 22. Meu Deus, velho. O que você tá fazendo, Fabinho? Quase matei a vaca. Fabinho, onde você vai, Fabinho? Não é aí, velho. É reto lá pra cima no 11, ó. Ô, Fabinho, o que você tá fazendo, velho? Não é lá no 11? Não, mano, olha que vaca lá embaixo, lá perto do terreno 27, velho. Onde você tá indo? Eu tava indo. Meu Deus, velho, não. Pelo amor, velho. Vira aqui, pera, mano. Eu confundi. Você também não erra? Então, eu errei. Não, nunca cadê erro, pisca não. Aí, fio? Ó, pisca o quê, rapaz? Fica quieto aí, que manda aqui sou eu. Fica quieto aí. Mas nem avisa que vai entrar. Fica quieto aí. Não aviso mesmo. Fica quieto aí que eu sei o que eu tô fazendo. Ó, agora eu tô chegando aqui na estrada aqui, muito loucão. Muito loucão. Tô acelerando igual um doido. Aquele cara doidão. Tá ligado? Ah, então. Os carrinhos passando aqui, agora acelera. Acelera. Sai que eu tô chegando. Acelera muito. Eu vi o Felipe passando lá no fundo. Eu vi um trator tudo andando torto, acho que era o Felipe que passou aqui. É, eu ponta deixo. As vacas, tem que pôr elas aqui, Fabinho, ó. Prende uma coisa. As vacas falarão por mim. Espera, que eu tô chegando aí. Não, as fumaças falarão por mim, rapaz. As vacas, hoje vai ser as vacas. Não, velho, não. Uma vaca já morreu, bateu a cabeça quando passei na valeta ali antes, coitado. Tá, beleza. Também com essa navaíça aí, também?
E agora a gente vai ter que comprar um misturador, né? Tem que fazer agora a mistura pra bichinha comer. Deixa eu ver aqui, mano. Deixa eu ver aqui a opção aqui. Deixa eu ver a opção aqui de carregar. Opa, apertei o ESC sem querer. Deixa eu ver aqui. Dá licença aí, Felipe, que eu vou virar. Eu também tô abrir virando, cobertura. É no R, né? Baixar reboque para gado. Dá pra baixar? Tá, mano. Apareceu qual ali. É o V. V de vaca? Pô, será que tem que vir de ré aí, mano? Aqui não quer... Não, aperta o R. Hã? Tem que apertar o R. Deixa eu baixar já o reboque. Não, aparentemente tem um portão onde você tem que voltar de ré. Não, é só apertar o R. Agora eu vou aqui descarregar. E ó, pronto, ó. Descarreguei. Olha, ó. Tô lá dentro já, ó. Não, mas tem que ser de ré. Tem que ser o quê? Tem que ser bem pertinho do portão, Fabinho. Desce aí. Tira o seu trator. Não, o meu já descarreguei. Mas eu não. Tem que ser pertinho do portão, velho. Senão não vai. O que o Felipe tá fazendo com esse negócio de feno aí no lugar da silagem? Não, a silagem é aqui, ó, meu filho. Eu tô manobrando pra guardar. Não, mas você pode... Ô, faz o seguinte. Estoca aqui o feno, porque igual a gente vai ter que depois alimentar as vacas. Daí a gente vai fazer mistura aqui igual. Pode jogar aí. Mas aí, deixa eu encostar aqui do ladinho aqui. Tem que ser do ladinho do portão. Não descarrega as tuas ainda, deixa elas aí. Ah, é, agora descarrega. Pode vir, calma. Calma que eu vou te ajudar, calma, vem. Meu Deus, o cara... Aperta V pra erguer, tá baixado o teu negócio aí. Isso, agora vem. Vem. Acelera. Meu Deus, acelera. Acelera mais um pouco. Agora vem freando, acelera de novo. Meu Deus, vai. Molhou. Acelera, vem. Vem ver a merda que você fez aqui. Abaixa aí. Aperta V agora. Aperta V. Meu isso, Deus. Abaixou. Suspensão ar, filhão. Vai brincando. Agora você pega e aperta o R de reduzida. Não foi, mano. Deixa eu tentar pra você então. Pra mim tá bugado, na moral. Mas vai pra lá. Ah, eu acho que deve estar bloqueado. Deixa eu tentar liberar no servidor. Meu Deus, velho. Eu vou bater no Fabinho. Eu meia hora aqui tentando pôr o bagulho e ele... Ó. Ah, velho. Pera, agora apareceu a opção, velho. Meu Deus, Fabinho, eu vou te bater, mano. Não entra aqui a coisa pra descarregar. Deu certo, meu agora. Deus, deu, velho. Tá bloqueado, mano. Desse jeito não vai, vamos né? Vamos lá conhecer as vacas. Desce, vamos lá dar um oi pra elas. Vamos lá apresentar. Não, não vou elas, lá, vamos... não. Eu sou cara de pau. Vem, Felipe. Vem aqui conhecer nossas novas amigas, ó. Aí, Mé, seja bem-vindo à fazenda. Ai, que delícia. Ó, a Mé, a Mu. Ó, oh, engraçado que dá pra você entrar dentro da vaca aqui, né? Que física pra que isso aí? Dá física pra aqui, ó, Gasparzinho. Não! Preconceito, mano. Preconceito aqui, mano. Só tem uma vaca preta. Preconceito. Mas, ô, Fabinho, eu não sei você, mano, mas eu vou ficando por aqui com o meu vídeo. Quer deixar um recadinho pra também. Galera aí? Eu quero falar pra galera, não dê muito leite pras vacas. Não, pera. Oxe, mano. Enfim, obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Tamo junto. Se inscreva no canal pra não perder nenhum vídeo. Vejo novo pra vocês todos os dias, né, Renan? Tamo isso de volta mesmo, ativa. Mano. E ainda hoje tem Forest, né, cara? Oh, que delícia, cara. Valeu, Renan. É nóis. Quer deixar um recado aí, Felipe? Fica à vontade. Então é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, dá aquele like, compartilha, se inscreve no canal. Comenta aí embaixo o que você acha do vídeo. E é isso. Forte abraço. Falou e fui. Falou, galera. #FamíliaGamer. Tamo junto até o final. Falou e fui. Futebol. Todo esse trampo no futuro vai valer, irmão. Tô nesse ramo e tamo junto pra fazer milhão. Fazer milhão. Meu sonho move minhas ações e minhas...